Fazendo a diferença em direitos humanos, retorna se conectando com você. E hoje nós vamos ter a oportunidade de olhar para o ano que está se fechando. E vamos pensar exatamente numa perspectiva de uma retrospectiva deste ano. Mas vamos pensar sobre essa abertura com o nosso secretário, Wilson Damasceno. Olá a todos, aqui estamos mais uma vez para falar com você, telespectador, com você, internauta, sobre os assuntos da nossa cidade no que diz respeito a direitos humanos. Direitos humanos é tudo que nos envolve, são todos os nossos direitos desde o nascimento. E é sobre isso que nós vamos falar aqui. Tivemos um ano muito difícil, mas houveram superações. Graças ao trabalho incessante da atividade econômica na cidade de Marília, do comércio, da indústria, da prestação de serviços, também do Poder Executivo, pelo prefeito Daniel, vice Cícero e todos os demais secretários e servidores públicos. E aqui, logicamente, onde estamos, nessa parceria que se estabeleceu entre Câmara Municipal e Prefeitura Municipal, também no Legislativo. Aqui estará o presidente da Câmara Municipal, o vereador Marcos Rezende, falando do que os vereadores têm feito também em defesa dos direitos humanos nas diversas ações que chegam a cada um dos 13 vereadores da cidade de Marília. Trabalhar no Legislativo também é trabalhar pelos nossos direitos humanos. Então é isso que nós vamos agora aqui tratar nessa entrevista com o presidente da Associação Comercial e Industrial de Marília, o Adriano, também com o prefeito Daniel e o presidente da Câmara Municipal, Marcos Rezende. Eles falarão aquilo que foi enfrentado, as superações que aconteceram, as conquistas que Marília teve, tanto no que diz respeito à atividade econômica, quanto também nas demandas que são atendidas na zeladoria da cidade, no trato com as pessoas pela Prefeitura Municipal em parceria, sempre nessa harmonia com o Poder Legislativo e a atividade econômica da cidade. Então é isso que nós vamos fazer aqui. Agradeço essa parceria que aconteceu com a Associação Comercial e Industrial de Marília nos últimos meses. Tivemos lá na sede da Associação Comercial e Industrial fazendo o nosso programa, esse programa Fazendo a Diferença, levando a você as ações positivas, tudo o que acontece de bom a cada um de nós no município de Marília, voltado a direitos humanos. Então, agradeço aqui ao Adriano Martins pela disposição de ceder o espaço. Hoje nós estamos aqui no estúdio da TV Câmara, um local planejado, reformado, especialmente para levar a você a grade de produção da população de Marília, a grade de produção da TV Câmara, de tudo o que acontece na cidade de Marília. Agradecer aqui o diretor de comunicação, o João Paulo, da Prefeitura de Marília, que desde o início, quando ainda éramos o programa Fazendo a Diferença, uma live, ele de pronto nos apoiou, junto com o prefeito Daniel, para que esse programa acontecesse. E ele acontece porque você, telespectador, você, internauta, é o grande multiplicador da consciência coletiva do que efetivamente é direitos humanos. Direitos humanos não é apenas defender o direito daquele que está preso ou condenado, mas também defender o direito de todas as pessoas, como está lá na Declaração Universal de Direitos Humanos, proclamada pela ONU, como está lá na Constituição Federal, nos direitos e deveres fundamentais da população brasileira, de acordo com aquilo que está prescrito na Constituição Federal. Então, é isso que nós queremos aqui, você é o grande disseminador dessa consciência. Por isso, o nosso programa Fazendo a Diferença, e hoje vem aqui, nesse momento especial, trazer aqueles que estão à frente, liderando esse processo de desenvolvimento da cidade de Marília. É uma cidade que o prefeito Daniel, lá atrás, disse que iria trabalhar para uma cidade limpa, linda, limpa e próspera. E nós já estamos enxergando isso. Então é isso que nós vamos aqui passar para vocês nesse ano 2021. Desejamos a todos um Santo Natal e um 2022 de muita saúde, que é o que nós mais precisamos.
Um abraço a todos. Tudo bem. É exatamente. Isso significa o seguinte, nós vamos chamar a nossa vinheta, vamos ter a oportunidade de ver o aniversário do Amor Exigente e aí então nós começamos a nossa entrevista. 30 anos de muito trabalho, 30 anos de muita ajuda, 30 anos de muito crescimento pessoal, de muito crescimento da instituição. Então, mesmo em momentos de muita instabilidade emocional por conta da pandemia, a gente programou, né? Porque o nosso evento deveria acontecer em abril. Em abril nós fizemos 30 anos. Mas a gente teve paciência e serenidade para aceitar as coisas que a gente não pode modificar. E trouxemos esse evento agora para um momento onde as pessoas já estão vacinadas e tal, para celebrar, para comemorar, para falar de uma vida inteira de trabalho, ajudando jovens e famílias a superarem desafios. Então, para mim é uma honra estar à frente da entidade nesse momento de celebração mesmo, de reverência àquelas pessoas que começaram esse trabalho e de alegria, né? Comemorar, celebrar a vida, celebrar a união das pessoas, celebrar o trabalho que é desenvolvido, celebrar a parceria com diversos setores da sociedade, prefeitura, empresariado, pessoas, instituições, pessoas, né? Aqui é um lugar onde a gente cuida de gente e a gente é cuidado por gente também. Então, eu só posso agradecer. Estou aqui realmente para fazer um agradecimento. Lutei bastante para que esse momento acontecesse, justamente para que a gente pudesse agradecer. O que você diria ao Fazendo a Diferença, que tem tudo a ver com a história de vocês, nesse momento? Fazendo a Diferença. Claro, o início do Amor Exigente já era o resultado de uma proposta, de um projeto, de uma missão de fazer a diferença na vida das pessoas. E são 30 anos fazendo a diferença na vida de muitas pessoas. O que nos move é, de vez em quando, ouvir o seguinte: o Amor Exigente mudou a minha vida. O Amor Exigente mudou a vida da minha família. Para isso não tem preço. Para tudo mais, tem cartão de crédito. Parabéns. Parabéns, Mário. Parabéns ao Amor Exigente também. Um grande abraço. Eu quero agradecer essa oportunidade de levar para toda a nossa comunidade marilense, também da região, porque a gente entende o seguinte, que quanto mais conhecido nós formos, quanto mais conhecidos nós formos, mais possibilidade de ajudar pessoas nós teremos. Então, essa é a minha missão nesse evento aqui, de trazer os amigos para que eles venham celebrar conosco esse momento tão importante na vida do Amor Exigente de Marília. Então, retrospectiva 2021. E aí nós trouxemos o que representa aqui o poder executivo da nossa cidade, o poder legislativo e a iniciativa privada. Nós vamos ter oportunidade de ouvi-los a respeito de como nós estamos chegando ao final desse período, ao final desse ano, um ano tão difícil, com tantas batalhas, e nós vamos já abrir ouvindo cada um deles. Vamos começar pelo prefeito, dizendo aos nossos telespectadores a chegada aí nesse final de ano. Obrigado, mecenas. Parabenizar pela iniciativa do programa, nesta secretaria tão importante que é a Secretaria de Direitos Humanos, liderada pelo secretário Dr. Wilson Damasceno, e dizer que a Secretaria de Direitos Humanos, o secretário Damasceno, realmente fez a diferença este ano. Que bom. Claro que se fôssemos falar aqui todas as políticas que foram implementadas, teríamos que fazer um programa exclusivo só para falar da Secretaria de Direitos Humanos. Mas vamos o deixar... próximo vai ser sobre isso. Para fazer um balanço específico para falar da Secretaria de Direitos Humanos. Mas é uma alegria muito grande, na véspera de Natal, estar aqui na TV Câmara,
ao lado do nosso presidente, né, o vereador Marcos Rezende, e ao lado também presidente da Associação Comercial e Industrial, o Adriano Martins. E aqui nós estamos em três presidentes, dois ex-presidentes da Associação Comercial e o atual. Então, isso é uma demonstração da força. Da força da associação. Né, que é a nossa indústria, que é o nosso comércio, a força do empreendedorismo na cidade de Marília. Né? Uhum. Tanto o poder executivo como o poder legislativo nada mais é do que representantes do povo. O poder emana do povo, né? Do povo pelo povo para o povo. Então, se nós temos aqui um presidente da Câmara e um prefeito que vieram da Associação Comercial, que tem, por sua vez, a representatividade da classe produtiva, então significa que Marília hoje é uma cidade que tem, sim, né, o seu ponto forte, o empreendedorismo, a geração de emprego, a geração de rendas, a geração de riquezas, que é somente através disso que nós vamos conseguir diminuir a desigualdade social, ampliar as oportunidades para todos. Então é isso. É uma alegria estar aqui, Adriano, uma alegria estar aqui, presidente Marcos Rezende. É isso aí. Adriano. Bom, para mim também é uma honra estar junto de vocês aqui, tendo essa oportunidade de falar um pouco a respeito que eu penso assim, até cumprimentar o Wilson Damasceno, o prefeito Daniel, Marcos, Mecenas, todos aqui estão no estúdio, João. Eu vejo de uma forma, procuro ver de uma forma bem simples. Estamos aqui três, mas várias pessoas, para procurar transmitir, passar, dar conhecimento, informação do que nós temos conseguido fazer em prol da cidade que nós amamos. Cada um buscando entregar o seu melhor. Isso aí. Então, frente a uma, como disse o Daniel, nosso prefeito, associação comercial, que eu vou parar por aqui, porque hoje de manhã nós deliberamos a mudança do nome dela, vou deixar para falar a respeito disso depois, é uma boa novidade. Mas frente à representação do setor produtivo da cidade, né, empresarial, melhor, porque produtivo é muita coisa, empresarial, nós procuramos e até agradecemos trabalhar sempre em parceria, promovendo a união dos esforços, o fortalecimento do trabalho, e isso eu posso falar com toda a autoridade que nós vivemos em Marília e colhemos efeitos positivos disso, muitos, que realmente se fôssemos falar de todos eles, precisariam de um programa de um dia inteiro. Mas eu quero só dar um exemplo, que foi bem recente, nós recebemos uma comitiva de uma cooperativa de crédito, nós já temos várias na cidade, ok. Mas ela está presente em 17 estados, tem 645 agências e não tem nenhuma agência no estado inteiro de São Paulo. Ela está em 17 estados, tem quase 650 agências e não tem nenhuma no estado de São Paulo. Eles querem vir para o estado de São Paulo, visitaram algumas cidades do estado, estiveram aqui por duas vezes, a última sexta-feira passada. Qual vai ser a primeira cidade no estado que vai receber a cooperativa? Marília. Marília. Então não é à toa, então não é só nós falando aqui para querer dizer que o Poder Executivo está se dedicando, se esforçando a promover uma série de trabalhos em prol da melhoria da qualidade de vida do cidadão marilhense, ou presidente da Câmara, juntamente com todo o Legislativo, também fazendo isso. Mas é um reconhecimento que vem de fora, não é? Não é só meramente nós falando dos esforços. É o reconhecimento que vem de fora. Então, por essas razões, a gente fica bastante grato e feliz de podermos estar juntos aqui para poder utilizar esse espaço para comentar um pouco mais de algumas conquistas que a cidade já teve esse ano e deve ter nos próximos dias, sobretudo no próximo ano. Marcos Rezende. Eu quero dar um bom dia a toda a população da nossa cidade que nos acompanha, que nos assiste aqui ao vivo nos estúdios da TV Câmara, estúdios totalmente remodelados. E é uma oportunidade que nós estamos tendo, e única, essa manhã, de estarmos aqui reunidos, Mecenas, trazendo o prefeito Daniel, presidente da Associação Comercial
Adriano Luiz Martins, e produzirmos esse programa, que é um feito inédito, né? Não havíamos ainda, eu não tenho lembrança de termos reunidos assim as lideranças importantes para fazermos uma avaliação do que foi esse ano de 2021. Então, agradeço muito a presença do prefeito Daniel Alonso, do presidente da Associação Comercial Adriano Luiz Martins, que tem feito um trabalho fantástico, o secretário de Direitos Humanos, secretário Wilson Damasceno, parabenizá-lo pelo trabalho que realiza à frente da secretaria. E eu corroboro aqui a fala do prefeito Daniel. Realmente, nesse ano de 2021, foi um secretário atuante, de destaque. E é isso, mecenas, é esse diálogo que nós sempre defendemos. O poder legislativo com o poder executivo, poder judiciário e as lideranças e forças vivas, entidades, associações, ONGs, para o fortalecimento da nossa cidade, não é? Essa é a demonstração. Tivemos a oportunidade esse ano de realizarmos a Câmara Itinerante e a primeira entidade que nós tivemos a chance de levarmos a Câmara a essa relação com a sociedade foi na Associação Comercial, não é? O prefeito lembrou bem, aqui existem dois ex-presidentes, eu tive a honra de ser presidente, e o prefeito Daniel Alonso, presidente também. E a gente fica contente, né, prefeito? Quando a gente, nosso filho, a gente quer que o nosso filho seja muito melhor que a gente, não é? Sim. A gente, o sonho da gente é esse. E aqui o Adriano, como um filho nosso, foi muito melhor que nós fomos, não é? Então, parabéns, Adriano, você fez uma divisão de trabalho histórico na Associação Comercial, uma fase antes de você e outra fase depois de você. Parabéns pelo trabalho, parabéns pela inserção na nossa cidade, pela contribuição, colaboração em todas as ações do nosso município. E parabenizar também o prefeito Daniel Alonso, que ao longo desse ano de 2021, no seu primeiro mandato e no início desse segundo mandato, exerce um trabalho muito importante de reconstrução da nossa cidade. Nós estamos num processo de reconstrução da nossa cidade. E o prefeito tem tido a coragem, a visão empreendedora de prepararmos a nossa cidade para os desafios que virão. Eu sei que nós temos muitos problemas a serem enfrentados, temos sim, reconhecemos todas as dificuldades, mas estamos trabalhando muito e o prefeito está de parabéns pela coragem para enfrentar, junto com a Câmara, no diálogo constante, enfrentarmos os desafios que recaem sobre os nossos ombros e fazermos com muita responsabilidade com a nossa cidade, com amor pela nossa cidade, não é? Eu aqui destaco o trabalho dos vereadores que querem realmente o bem da nossa cidade. E esses vereadores, a população tem conhecimento, sabe quem são, sabe quem está ao lado, que trabalha, que busca o melhor. Eu tenho muita honra de ser presidente e presidir esse grupo de vereadores. Que bom, que bom, que bom. Eu queria chamar a sua atenção, porque o Adriano, presidente da SIM, fez um destaque que, falando que não basta a visão que nós temos de Marília, mas ele falou a respeito de uma organização financeira que fez a avaliação do Estado de São Paulo e escolheu Marília por ser uma cidade estratégica para eles começarem a atuar no mercado paulista. Então, se é importante a avaliação de quem está de fora, eu queria chamar a sua atenção para essa retrospectiva, pensando especificamente quem talvez melhor conheça os números de Marília, quem melhor conheça os resultados que a administração de Marília tem dado. Eu lhe digo o seguinte, o governo do Estado conhece muito bem, porque ele conhece por área, por cada uma das secretarias. E este governo
do Estado de São Paulo conferiu a Marília o primeiro lugar em gestão eficiente. E eu queria que o nosso prefeito falasse sobre isso. O que significa isso? Boas práticas, investimento na estrutura e capacidade de enxergar o futuro e caminhar nessa direção. Prefeito, por favor, que prêmio foi esse que Marília ganhou? Obrigado, Mecenas. Agradecer as palavras do presidente da Câmara, o vereador Marcos Rezende, assim como também do Adriano Martins. E dizer, Mecenas, que é claro que nós temos as nossas convicções, no nosso método de gestão, e nós conhecemos os resultados. Uhum. Né? Agora, esse resultado, quando ele é visto de fora, né, ele é muito, para nós, muito, muito motivador. Principalmente por quê? Porque o governo do Estado de São Paulo, já desde 2018, vem avaliando, ou seja, vem coletando as informações das políticas públicas de todos os municípios. Né? E isso vem gerado uma pontuação. Né? E, para nossa surpresa, na Sala São Paulo, a Sala São Paulo estava repleta, tínhamos lá mais de 600 prefeitos, né, todos os municípios do Estado, além de secretários de Estado, de deputados, enfim. E, para nossa surpresa, estava ali no meio de todos, de repente, o nome de Marília é anunciado como a número um. Né, uau! A número um do Estado, com população acima de 100 mil habitantes, né? A conquistar este importante reconhecimento, este prêmio. Né? E foi avaliado as três áreas mais essenciais dos serviços públicos, que é saúde, educação e a situação socioeconômica, Adriano, do município. Então, as três áreas mais importantes, evidentemente, quando você coloca socioeconômico, você praticamente inclui todas as demais, né, os demais serviços, as demais secretarias, as demais frentes de trabalho do município. É claro que nós agradecemos imensamente a equipe, tudo isso é um trabalho de equipe, ninguém faz nada sozinho. Né? E esse não é um prêmio só do prefeito. Esse é um prêmio da Câmara Municipal de Marília, é um prêmio da Associação Comercial e Industrial, é um prêmio da Polícia Militar, é um prêmio de todos nós. Uhum. É um prêmio dos marilhenses. Né? É orgulho nosso de ser marilhense e ter aí esse reconhecimento de ser uma... O Estado de São Paulo já é a locomotiva do Brasil. Então, o Estado de São Paulo é a locomotiva do país. E você ter Marília como a cidade número um, significa, então, podemos dizer que nós somos a número do Brasil, é isso? É isso aí. Hã? Então, tá bom. Então, e, acima de tudo, agradecer o apoio daqueles que sempre acreditaram no nosso trabalho, desde o começo. Né? É claro que a política, ela nunca é unanimidade. Existe sempre a oposição, existe sempre as críticas. Isso aí faz parte. Né? Mas tem aqueles que acreditam. Independente das críticas, independente dos momentos, porque também na política é altos e baixos, né? Política, alguém disse uma vez que é como o tempo, uma hora você olha, o céu é de brigadeiro, daí a pouco vem a nuvem, vem a chuva, mas que também se dissipa logo e volta a ser céu de brigadeiro. Então, assim é a política. Só que a gestão, né? A gestão é método. Então, nós temos que separar os momentos que mudam, né, a mutação da política, tem que separar do método de gestão. Esse não, esse tem que ser eficiente, esse é base de planejamento. E aí... Tem que ter consistência. Tem que ter, exatamente, esse é o termo, tem que ter consistência. E aí, é muito importante a gente deixar claro que a população, as lideranças de Marília, né, a população representada pelas lideranças, pelas principais entidades, tem contribuído muito. Né? Hoje, a nossa gestão, o nosso plano de trabalho, ele foi elaborado por quem? Uhum. Pelo CODEM, pelo Conselho de Desenvolvimento de Marília, Conselho de Desenvolvimento Estratégico de Marília.
que é liderado pela Associação Comercial na pessoa do presidente Adriano Martins. Então, é isso. É uma gestão participativa. Por isso que o prêmio é de todos nós. E aí, voltando a falar de uma... essa coisa da cooperativa ter escolhido Marília como a cidade número um do estado de São Paulo. Recentemente, inauguramos também aqui uma cooperativa, que, inclusive próxima aqui da prefeitura. E veio toda a diretoria. Acho que é a segunda agência da Sicoob, né? E aí eu perguntei, por que vocês escolheram Marília? Porque nós fazemos pesquisa. E Marília, a gente, exatamente isso, identificamos os potenciais que tem a cidade. Uma economia diversificada. Marília não é uma cidade que depende só de uma atividade econômica. Como, por exemplo, Jaú. Jaú é o sapato. Né? Uhum. Como, por exemplo, a nossa querida cidade Pompeia, que é a nossa vizinha. A Jato. Uhum. Então, são atividades, cidades que dependem. Agora, Marília não. Marília, você tem um comércio forte, a indústria, não só de alimentos fortes, mas metalurgia, a tecnologia que vem se desenvolvendo muito, nós podemos falar daqui a pouco, parque tecnológico, que já é uma realidade, se a gente for ver. Uhum. O que precisamos apenas é estruturar e dar mais condições para que esses empresários cresçam e desenvolvam e trazer outros. Né? Serviços, saúde, educação, são pilares, né? E isso faz com que a cidade, além dos potenciais turísticos, então isso faz com que a nossa cidade seja uma cidade próspera, progressista, né, progressiva, porque nós temos fundamentos sólidos que sustenta esse desenvolvimento, esse crescimento. Então é isso, é dizer, Mercedes, falando de uma forma assim resumida, 2021 realmente foi um ano difícil, todo mundo sabe, não precisamos ficar falando isso. A pandemia realmente nos deu muito trabalho, uhum. Não foi fácil, foram noites e noites, dias e dias, meses e meses de muita angústia, de perder sono mesmo, assim, apagando incêndio, correndo atrás, resolvendo, porque é muito difícil quando você vê uma pessoa desesperada em busca de um oxigênio, precisando, sim, de atendimento. Sim. É difícil demais, é muito difícil. Mas, graças a Deus, nós conseguimos superar, demos o nosso melhor. Mas nem por isso a cidade parou. Não. Então, tudo continua funcionando. Então, a educação continua funcionando, os investimentos, toda a melhoria, né, pedagógica, treinamento de todos os educadores, né, a formação. A assistência social não parou, continuou. Todas as o fundo social, que eu tenho que enaltecer, que o trabalho da minha esposa, da presidente Selma Regina, ela fez um milagre. Eu costumo dizer isso. Só esse mês já foram entregues 10 mil cestas básicas. Que isso não é dinheiro público, não é dinheiro da prefeitura, da Câmara, isso é doação. A Regina costuma dizer, brota cesta, nunca vi um negócio. Então, foram entregues mais de 100 mil ao longo de toda a pandemia, 30 mil famílias assistidas. Então, o trabalho continuou, né? Obras, continuou. Então, às vezes tem uma coisa interessante, né? Às vezes a gente via nas redes sociais as pessoas criticando porque estávamos pavimentando uma rua. Pô, tem que investir na pandemia. A gente escutava. Tem que investir na pandemia, não pode ficar soltando rua. Eu nunca vi isso. Pela primeira vez, o prefeito é criticado porque está realizando alguma coisa. Então, é isso. Nós não paramos. Trabalhamos muito. Claro que se for fazer aqui uma discriminação detalhada de tudo, precisaria de muito mais tempo, né? Uhum. Mas é isso. Eu acho que a premiação é um reconhecimento que nos motiva ainda mais, nos engaja ainda mais a seguir em frente, né? Nos dá certeza de que estamos no caminho certo. Mas, acima de tudo, não é um prêmio do prefeito, é um prêmio. Tive, sim, o privilégio de estar lá recebendo, mas é um prêmio da cidade. Que bom. Isso aí. Que bom, que bom. Eu queria... vou lhe dar a palavra já, mas eu queria reforçar sobre essa questão da pandemia. Eu queria lhe dizer o seguinte, prefeito. Eu assisti sua posse de camarote, sabe? Mas sabe onde foi o camarote?
na UTI da Santa Casa. Eu estava debaixo do diagnóstico positivo do coronavírus e eu estava ansioso para chegar a esse momento da posse, mas eu estava lá na UTI, sendo cuidado pela equipe lá da Santa Casa, e Deus, pela sua misericórdia, me deu a oportunidade, um ano depois, de estar aqui participando desse debate, desse encontro. Então, glória a Deus. Eu sei que muitos que passaram por aquele vale da sombra da morte, como diz o Salmo 23, não chegaram aqui. Então, quem está chegando conseguiu superar e deve dar glória a Deus por isso. Adriano, eu sei que vocês ganharam também um prêmio, né? A associação ganhou um prêmio especial. E aí eu queria que você pudesse complementar um pouco daquilo, porque eu percebi que você queria, né, complementar o que foi falado pelo prefeito, mas também colocasse sobre este prêmio que a SIM ganhou este ano. Sabe que antes de falar do prêmio, eu gostaria até de chamar a atenção de todos os telespectadores, que eu me preocupo muito assim, como a gente vai ser capaz de passar uma informação que tenha relevância. Então, quando a gente fala de premiação, não é para tampar o sol com a peneira, é olhar como o Marco sempre procura chamar a atenção. Nós temos problemas, nós temos desafios, tem trabalho para superá-los. Não é deixar de olhar para aquilo que a cidade ainda tem por fazer, por melhorar e etc. Porque isso vai ter sempre. Mas a gente tem que ter momentos de reconhecer aquilo que está dando certo, né? Sobretudo quando esse reconhecimento vem de fora, como foi agora o governo do Estado, e por coincidência ou não, eu acredito que não é coincidência, é pela sinergia das coisas, culminou de a nossa federação, né, que eles bem conhecem, que representa as 420 associações comerciais no Estado de São Paulo, ela também faz uma avaliação anual em 4 categorias. Categoria de gestão, categoria de melhores práticas de serviço, categoria de desenvolvimento local, o quanto a entidade, uma unidade de associação comercial, inserida nessas 420 cidades, o quanto ela colabora com o desenvolvimento local. E esse ano nós tivemos o grato reconhecimento de, no estado de São Paulo, ser considerada a número um, a associação comercial número um, de envolvimento em trabalhos e ações. Muito disso fruto do trabalho do CODEM, com certeza. Uhum. Mas eu digo tudo isso o seguinte: e daí, no final das contas, e para a população? Para a população, não é como uma varinha de condão, um passe de mágica, a cidade vai resolver todos os seus problemas. Mas é uma garantia real, concreta, sendo reconhecida de quem olha de fora e avalia. A avaliação é um negócio monstruoso. Foram centenas de papéis para comprovar as ações que a cidade teve e que a entidade esteve envolvida. Tudo isso graças ao que eu falei no início. Graças a essa abertura, essa parceria, não de discurso, mas de prática, né? Sempre que necessário, nós temos aqui a sociedade civil representada pelo CODEM, em parceria com o SEBRAE, que também trabalha muito e tem tido uma disposição muito grande, né, para com ações junto à nossa cidade. Tudo isso é uma construção. O reconhecimento que vem de fora, ser considerado a número um no estado, associação comercial envolvida com a sociedade para melhorar a sua cidade, também funciona como o quê? Combustível. É combustível. Como somos voluntários em prol desse amor, dessas causas, então é combustível. E aqui eu finalizo a respeito dessa premiação, também prestando as palavras do prefeito. Esse prêmio só é possível, não é graças a um, duas, três pessoas, é por aquelas centenas de pessoas voluntárias do Conselho de Desenvolvimento Estratégico de Marília, do CODEM. É graças à parceria, que a todo momento, se tem alguma demanda, o Legislativo está ali o tempo todo, porta aberta para ouvir, para sugerir, para trabalhar junto. Não tem barreira. Prefeito já, né, já perdi as contas de quantas vezes ele procura fortalecer esse trabalho, a representatividade dele. Então, é
um prêmio para Marília. Por quê? Porque aos poucos, mas gradativamente, a gente vai percebendo melhoria de uma forma geral. E quem percebe mais ainda é quem vem de fora. E sim, a gente tem feito, até nessas últimas comitivas que a gente tem recebido, só semana passada foram duas, uma delas esse pessoal de Francisco Beltrão, a gente tem orgulho de mostrar a cidade. É gostoso isso. A gente saiu, fizemos um tour com eles, viu, Marco? Andamos por tudo, de ponta a ponta. Hein? Até o diretor de atletismo dele brincou e falou assim, ou o Mantelli, que é o nosso tesoureiro, que foi o anfitrião, ou ele nos enrolou, deu umas 10 voltas no mesmo lugar e não percebeu, essa cidade é maior que São Paulo. Mas dá gosto de mostrar a cidade. Né? E para quem está envolvido nela, a gente tem que parar, refletir e reconhecer isso para quem tem a motivação e um olhar positivo para a gente continuar prosperando, né, prefeito? Então, por essas razões, esse prêmio é verdadeiramente de todos, todos que estão aqui, todos que nos assistem. Adriano, não cortando você, governador, o ex-governador Geraldo Alckmin esteve o ano passado nos visitando, um evento, inclusive lá na Associação Comercial. Sim, foi. E ele disse assim, prefeito Daniel, Marília está parecendo uma cidade europeia. Uau. Isso aqui é a esquina. Ele usou esse termo, essa expressão, é a esquina do mundo. Marília é a esquina do mundo. Então, eu queria ver agora os nossos vereadores. Vereador Marcos Rezende. Antes de eu passar a palavra para ele, eu quero que você saiba o seguinte: nós estamos nesse ambiente aqui e isso é fruto desta administração. É fruto de alguém que tem visão em relação à importância da comunicação, à importância de se conectar com você. Por isso esse estúdio foi reformado, por isso a TV Câmara recebe esse investimento e essa administração fez essa parceria com a nossa secretaria, com a prefeitura, para tornar possível que você pudesse nos ver, nos ouvir e interagir conosco. Presidente, compartilha conosco a importância disso tudo para Marília. Olha, a gente, desde quando eu tive a oportunidade de ocupar honrosamente a função de presidente, eu me reportei a todos os servidores aqui da casa que eles teriam um presidente que estaria sempre buscando o melhor para fortalecermos o poder legislativo. Não é? Tudo que fosse, sob o ponto de vista da legalidade, eles teriam um presidente que estaria olhando para todos os pontos aqui do poder legislativo. O poder legislativo não ficará a reboque de ninguém, o poder legislativo não estará na sarjeta. Nós estamos sempre conversando com todos os vereadores no sentido de que a gente possa cada vez mais valorizar o poder legislativo. Nós não deixaremos em nenhum momento diminuir o poder legislativo. Por isso, nós temos tido e eu tenho sentido essa credibilidade por parte da nossa sociedade em função do trabalho que os vereadores vêm executando aqui. É claro que cada um tem o seu posicionamento, a gente tem que respeitar esses posicionamentos, mas a grande maioria foca na responsabilidade que nós temos com o município, na responsabilidade que nós temos com o cidadão da nossa cidade, com aquilo que é fundamental para que a gente dê essa estrutura e esse apoio ao poder executivo, judiciário, as forças vivas da cidade. Então, nós tivemos a oportunidade de fazermos várias modificações aqui na TV Câmara, com investimentos realmente que valorizam a TV Câmara, que é um veículo de comunicação e que a gente pode levar todas as ações que são implementadas na cidade, o trabalho de cada um dos vereadores, não é? E a comunidade tem essa interlocução, não é? Que é a mola mestra do nosso trabalho. Interlocução, diálogo. É através do diálogo
E esse será um legado que nós deixaremos aqui do diálogo para a gente encontrar soluções para a nossa cidade. Não, não podemos ter mágicas, né? Mas temos que ter diálogo. Isso é fundamental. Esse diálogo para que a gente construa esse resultado importante na nossa cidade. Foi através dele que esse ano nós tivemos a oportunidade de dizer à população da nossa cidade que a Câmara Municipal cumpriu o seu dever de casa, não é? Fizemos a votação de inúmeros projetos, pudemos auxiliar em muita administração pública que encontrou na Câmara Municipal um apoio fundamental, até porque os projetos que vieram para cá eram projetos fundamentais para a nossa cidade. Então, o prefeito Daniel e todos os seus secretários, toda a sua equipe, encontrou no Poder Legislativo, um Poder Legislativo empenhado em não deixar para amanhã, mas ajudando e contribuindo com a administração e votando projetos estruturais para a cidade. Então, eu destaco esse trabalho durante esse ano, destaco o trabalho dos vereadores que entenderam esse papel da responsabilidade que nós temos. Como foi dito aqui pelo presidente Adriano e pelo prefeito Daniel, quando a gente vê uma fala dessa, que uma empresa analisa o mercado e escolhe a nossa cidade, é o que está acontecendo aqui em Marília. Uhum. Esse exemplo é mais um deles dos inúmeros que acontecem. Marília está explodindo em desenvolvimento, em crescimento, em progresso, em geração de oportunidades, de emprego, novos corredores comerciais, a vinda de novos prestadores de serviços, novos empresários. Todas as maiores construtoras do Brasil estão vindo para Marília. Não é porque Marília é só símbolo de amor e liberdade. É porque Marília está crescendo. Sim. Aqui é um local de franco desenvolvimento. E para a gente acolher todo esse desenvolvimento e prestar serviços melhores públicos, é necessário que a gente altere a máquina, que a gente modernize a máquina. E foi o que fizemos esse ano com a liderança do prefeito, que junto com seus secretários puderam entender essa necessidade. E fizemos aqui a reforma da Previdência, uhum, não é? Com diálogo. Nenhum projeto foi pautado aqui nessa casa, na calada da noite, às escondidas da comunidade, como era feita no passado, sempre com muito diálogo. Todos os vereadores, claro, aqueles responsáveis que tinham dúvidas, puderam fazer uma interlocução, conversar, entender aquelas mudanças que eram fundamentais para a nossa cidade. Então, a reforma da Previdência foi importante, não será a solução, mas é um passo importante. Fizemos o plano de carreira, a Câmara teve a oportunidade de apoiar e o prefeito ficará marcado na história da nossa cidade para o servidor público. Marília, a Prefeitura de Marília é a maior empregadora, presidente Adriano, na nossa cidade. São mais de 5.200 servidores na ativa, 2.200 servidores inativos. E isso é um ponto importante, não é? Como a maior empregadora do nosso município, nós tínhamos que tomar todos os cuidados. E esse plano de carreira foi fundamental para que a gente vá podendo, de forma pragmática, trazendo o servidor público para próximo da administração. Esse crescimento é necessário que nós tenhamos o servidor público ao lado da administração. E a administração foi feliz em reconhecer, através do plano de carreira, e os vereadores foram fundamentais, todos eles, fundamentais. E aqui eu quero destacar vereadora professora Daniela, vereador Agajeca, vereador Júnior Moraes, vereadora Vânia Ramos, vereador Ivan Negão, o vereador Galete, vereador Nardi, o vereador Marcos Custódio, vereador Danilo. Fundamentais para que nós tivéssemos essa harmonia, esse trabalho, vereador Rogerinho,
esse trabalho para que a gente tivesse esses resultados. Reforma da Previdência, plano de carreira, reforma administrativa. Fizemos uma mini reforma administrativa, não é a reforma administrativa ideal ainda, mas já vamos dar uma margem para que o Executivo tenha a possibilidade de contratar servidores, que hoje nós estamos deficientes em todas as áreas. Há necessidade da contratação de pelo menos 2 mil servidores na cidade para atender essa demanda que a cidade tem. Uhum. Do crescimento demográfico, nós precisaremos prestar mais serviço na educação, na saúde, na assistência. Né? E com essa reforma administrativa, o prefeito terá, o executivo terá mais margem para fazer isso, até porque se fizéssemos antes dessa reforma administrativa, cometeríamos, na minha opinião, crime de lesa pátria, porque a conta não fecha. E eu vou dizer aí para as pessoas que estão nos ouvindo. Um servidor hoje que contribui 30 anos com o Instituto de Previdência, contribuiu 30 anos, esses 30 anos, no momento que ele se aposenta, significa 5 anos do pagamento da sua aposentadoria. Então, se nós não começássemos a mexer num ponto difícil, polêmico, não é? Não daríamos todas essas oportunidades para essa cidade que está bombando. Né? Temos outros problemas e desafios a enfrentarmos, temos marco regulatório, a questão da água, e nós os enfrentaremos assim que o prefeito puder analisar com a sua equipe todas essas modificações que são fundamentais para esse crescimento sustentável da nossa cidade. Muito bem, muito bem. Prefeito, o senhor falou sobre a questão do asfalto, mas eu queria pular um pouquinho o asfalto e ir para uma outra questão que talvez tenha contribuído aí para esses visitantes ficarem impressionados com a nossa cidade, que é a iluminação. A troca para a iluminação com LED. Queria que o senhor falasse sobre, primeiro, a qualidade. Segundo, a questão econômica. E terceiro, a questão da segurança. Tudo bem. Vamos lá. Todos nós sabemos que a iluminação LED, como você disse, ela traz uma economia de 40% em tempos que a energia elétrica está a um preço absurdo por conta da crise hídrica. Ela traz conforto, tecnologia, né? E, acima de tudo, segurança. Né? Nós já temos indicadores junto com a Polícia Militar e até mesmo, não só de criminalidade, que caiu muito, mas de acidentes também. Uhum. Porque você tem ruas mais bem iluminadas, você tem uma visibilidade melhor. E isso tem feito a cidade de Marília realmente se diferenciar. E olha que nós só trocamos até agora metade da cidade. Ainda 50%, falta metade, que até o final do ano, se Deus quiser, nós vamos concluir. Agora, o mais interessante dessa obra, presidente Adriano Martins e presidente Marcos Rezende, o mais importante dessa obra é que ela está sendo feita com recursos próprios. No início do projeto, até a Câmara nos aprovou um financiamento adicional, se necessário fosse, por volta de 15 milhões, que nós não precisamos usar. Olha que coisa boa. Não precisamos. Então, só com as nossas economias, nós conseguimos trocar metade da cidade e nós vamos conseguir trocar 100%, talvez sem precisar pegar nada de financiamento. O que vai acontecer com isso depois? Nós vamos ter, com as economias, porque uma luminária LED ela tem vida útil de 10 anos, né? E com essa redução de 40% na tarifa, nós vamos conseguir fazer o nosso parque de energia fotovoltaica. Já estamos trabalhando esse projeto, daqui a pouco nós vamos já fazer o edital e vamos licitar esse parque, para ter geração de energia suficiente para os nossos prédios próprios, num primeiro momento, e num segundo momento também para poder bancar a própria energia pública. Então, é isso. Gestão é isso. Uhum. Gestão é planejamento, é método de trabalho e, acima de tudo,
fazer o mais com menos. Eu gosto de dizer que eu quebrei uma vez, né, e eu acho que eu estou quebrado até hoje. Mas nessa de quebrar, eu aprendi. Eu fui forjado a vir para a prefeitura, preparado, experimentado para fazer uma gestão eficiente mesmo. Né? Então, os erros que eu cometi no passado, jamais cometo hoje. Eu acho que isso que é a experiência, a maturidade de um gestor, é ele aprender com os erros do passado e ir aperfeiçoando o seu método, o seu método de trabalho. Então, a cidade ganha com isso. E uma outra coisa importante, Mecenas, já que a gente está falando aqui do coletivo, em primeiro lugar, eu sou muito grato à Câmara, o vereador Marcos, a gente disse dos projetos históricos. Esse ano nós quebramos os tabus, divisor de água. A reforma da Previdência é uma, o plano de carreira é outra, a reforma administrativa. Porque a gente tem que destravar a cidade. Uhum. E para destravar a cidade, para que ela flua, para que ela cresça, para que ela se desenvolva, você precisa fazer enfrentamentos. Então, nosso governo fez muitos enfrentamentos. E não foi só esse ano, foi ao longo dos 5 anos. Mas esse ano, as pautas mais pesadas foram votadas este ano. Isso exige coragem. Sim, tem que ter coragem. Sim, mas sempre com o apoio, né, das lideranças da nossa cidade, representada aqui pelo Adriano Martins. Então, é um trabalho coletivo. E outra coisa importante, quando você vê um país ou um estado ou uma cidade em guerra de poderes, o povo está padecendo. Uhum. Pode ter certeza. A liderança de uma nação, de uma cidade, se ela estiver em guerra, o povo paga a conta. É o povo que vai pagar a conta. É ele que vai sofrer as consequências. Por isso que nós temos que buscar muito, sempre, como o presidente da Câmara disse, o vereador Marcos Rezende, o diálogo. Sim. Porque através do diálogo, através da harmonia de poderes, e aí eu incluo também a associação comercial, que ela tem o seu poder representativo, e que está sempre dentro dessa dinâmica de diálogo, para que nós possamos projetar a nossa cidade para o futuro. O futuro é hoje, o futuro é agora. Uhum. E hoje, Marília, nós estamos deixando ela preparada para se desenvolver e crescer ainda mais e crescer de forma sustentável. Então, esse é o principal legado. Não é a obra do esgoto apenas, não é o meio ambiente apenas, não é agora nós vamos focar firme na criação de espaços de convívio familiar, né, o que falta para a cidade de Marília, praças, parques, jardins, ou seja, lazer para as nossas famílias. Não é só isso, não é as ruas melhores, a saúde, a educação. Isso é gestão, isso é rotina de trabalho. Mas, acima de tudo, deixar um legado de uma cidade preparada, estruturada para o crescimento. É isso que nós estamos fazendo em conjunto aqui. Então, eu quero agradecer todos os vereadores, aqueles vereadores que estão tendo a consciência da importância do SOMAR, né? Porque tem aqueles vereadores que estão, quanto pior, melhor. Não se compromisso com nada de bom com a cidade. Querem mais é fazer barulho e tacar pedra, enfim. Mas tudo bem, é a política. Né? Mas todos aqueles que estão realmente ajudando a nossa cidade crescer e se desenvolver. Agradecer de coração. Adriano queria fazer uma colocação. Eu quero emprestar esse tema que foi levantado em relação à economia, né, com a energia. E quando a gente fala nisso, até rapidamente, viu, Daniel, e todos nos assistem, dentre várias ações que a Associação Comercial procurou contribuir, colaborar, se envolver, atuar, uma delas foi incentivar para que as pessoas e empresas passassem a ter essa autonomia de produção de energia própria através do fotovoltaico. Uhum. Né? Atualmente, até o último balanço, que foi mês passado, está um pouco desatualizado, hoje seria melhor, mas Marília, nos próximos 10 anos, o prefeito, já deve ter, com as usinas que foram implantadas através do serviço da Associação Comercial, pouco mais de 10 milhões de reais
retido na cidade para que as pessoas gastem com outras coisas. Olha aí. Então, olha o efeito. Então, esses 40% que a prefeitura vai economizar, você não vai pôr, ninguém vai pôr fogo nesse dinheiro. Vai dar outro destino para ele, outra utilidade. Essas pessoas e empresas que já implantaram e aquelas que a gente está incentivando a implantar, João, ela vai chegar uma hora que ela não tem mais o boleto do financiamento, viu, Marco, para pagar, e também não tem a conta de energia. Mas ela vai ter aquele dinheiro. O que ela vai fazer com esse dinheiro? Ela vai jantar fora, vai almoçar fora, vai gastar no comércio. Então, só desse dinheiro que já vai permanecer na cidade, são pouco mais de 10 milhões de reais. E em relação, aliado isso a esse trabalho que vocês têm planejado para criar espaços, parques, etc., a Associação Comercial se envolveu num projeto que seguramente vamos desenvolver juntos, obviamente, que é o Parque Terra Solário. Que, inclusive, o ministro de Tecnologia, o astronauta Marcos Pontes, deve vir agora em janeiro para conhecer também esse projeto, além daqueles que o prefeito já o convidou para vir, que é um espaço onde, além de ser um espaço, Marco, para com várias atrações para lazer, para o bem-estar da população, mas vai ser um espaço, uma boa parte dele coberta com o fotovoltaico para dar ainda mais conforto e, de novo, encontrar formas de a gente reter recursos na cidade para que seja utilizado de outras formas. Muito bem. Eu vou, quebrando o protocolo aqui, mecenas. À vontade. Eu vou fazer um adendo aqui na fala do presidente Adriano e também vou precisar me despedir de todos, porque nós estamos fechando. Estamos atrasados, eu estou atrasado numa outra agenda. Mas dizer o seguinte, Adriano, que essa, a importância de você investir certo o recurso, principalmente o recurso público, né? E do quanto isso faz a diferença ao longo do tempo. Ontem, numa reunião de prestação de contas, fechamento do ano e revisão do planejamento para 2022 com todos os secretários, eu ainda fiz uma reflexão em cima da Codemar. Codemar, quando nós pegamos, ela tinha uma dívida de quase 30 milhões, essa dívida caiu para 16, ou seja, já conseguimos pagar quase metade da dívida de quando nós assumimos. Quando nós assumimos, Codemar, ela tinha o mesmo orçamento que ela tem hoje, não mudou nada em termos de orçamento. Porém, a grande diferença, olha o que eu vou dizer, na época, antes de assumirmos, em 2016, um caminhão de CAP, que é a principal matéria-prima, o insumo do asfalto, uma carga de CAP custava de 20 a 25 mil reais. Hoje ela custa mais de 200 mil reais. Uau. Mais de 200. E quando nós assumimos, a cidade de Marília estava um verdadeiro queijo suíço, todo mundo sabe disso, né? Eram milhares, centenas de milhares de buracos pelas ruas da cidade. Hoje, obviamente, que em tempo de chuva, você tem um aumento de buracos por causa da chuva. Mas que assim que termina as águas, né, eu costumo dizer que a chuva é o principal adversário do prefeito e o sol é o principal aliado, né? Mas passando as chuvas, então você consegue resolver essa questão e a cidade volta a ficar totalmente sem buraco novamente. Então hoje, quando você olha para as ruas, mas você não vê mais, é totalmente diferente do que era. Mas o mais importante de tudo, olha a matemática, com 10 vezes menos dinheiro do que era, porque se o CAP na época era 20 mil e hoje ele é 200, ou seja, nós conseguimos sanar a questão da buraqueira da cidade, mesmo com a matéria-prima custando 10 vezes mais. Então, isso é gestão, eficiência e, acima de tudo, honestidade. Vou dizer de novo. Honestidade, responsabilidade com o dinheiro do contribuinte, com o erário. Então, é isso aí. É muito bom. Eu estou feliz, de verdade, apesar de todas as dificuldades que enfrentamos. Eu estou muito feliz por fechar mais um ano diferente, mas um ano que trouxe para nós maturidade e desafios superados e, com certeza, como volto a dizer, tudo isso, presidente da Câmara, tudo que nós fizemos de projetos, de reformas, de plano de carreira, e tudo mais, Adriano, os projetos que nós temos... realmente, nós estamos preparando a cidade para dar um salto. Vocês não têm noção do que vai ser essa cidade de Marília, né? Depois de todos esses fundamentos, de todas essas estruturas, que nós estamos criando. Muito obrigado, desejar
a Câmara Municipal de Marília, os vereadores, os funcionários, assim como também a presidência, toda a diretoria da Associação Comercial. Incluo aqui também o SEBRAE, incluo a CIE, tudo amigo, tudo sim. Nosso. Tudo, o CODEM, tudo nossos apoiadores e todos aqueles que estão nos assistindo pela TV Câmara. Um abençoado Natal, um feliz ano novo. E que 2020, que venha 22, estamos preparados. Obrigado, gente. Mas eu queria, antes do prefeito sair, expressar a nossa gratidão. E, prefeito, eu quero lhe fazer uma gratidão, uma expressão de gratidão. Não é por todas essas coisas que nós falamos aqui, que são estruturais e que fazem parte do seu projeto de governo. Eu quero agradecer por aquela família que esperou durante 30 anos para ter asfalto na sua porta e que na TV Record, desculpe citar, né, mas deu testemunho da alegria de estarem podendo receber o asfalto na porta deles. 30 anos. Então, ao lembrar dessa família, isso é direitos humanos? Com a expressão de gratidão daquela família, eu expresso a gratidão da cidade como um todo pela sua gestão, pela sua administração e pela vitória desse ano. Quero agradecer agora, pode ficar à vontade, prefeito. Agora, ao nosso presidente da SIM, quero agradecer também, lembrando o quê? Lembrando principalmente o nosso comércio. Por quê? Porque nós vivemos dias tremendamente difíceis por conta da pandemia. E o posicionamento da SIM foi um posicionamento que ajudou o comércio a estar hoje aberto, empregando e faturando. Então, receba nossa gratidão em relação a isso. E ao nosso presidente, vereador Marcos Rezende. Eu quero expressar a nossa gratidão. Eu disse aqui, exige coragem. Eu vi a sua coragem de votar aqui, no plenário da Câmara, assuntos que são tremendamente difíceis, mas que são fundamentais para o futuro da nossa cidade. E a cidade só vai poder prosperar na medida em que essas coisas forem feitas. Então, em nome da cidade, receba a nossa gratidão pela sua coragem e o seu desprendimento. E aí eu dou a oportunidade de vocês dois fecharem a nossa programação de hoje, que é tão importante ter essa avaliação do ano para a nossa cidade. Coragem que só foi possível, e eu sempre dizia isso aos nossos vereadores, só seria possível com o apoio desses vereadores, não é? E como eu destaquei, não é? O apoio do vereador, da vereadora professora Daniela, do vereador Argajeca, do vereador... Júnior Moraes, do vereadora Vânia Ramos, o vereador Ivan Negão, do vereador Galete, do vereador Rogerinho, do vereador Marcos Custódio, do vereador Nardi, não é? Do vereador Danigo da Saúde, foram fundamentais para que a gente pudesse fazer a condução desse processo. Então, a todos eles que foram corajosos, entenderam a importância do papel deles, como parlamentares, para que nós fizéssemos as mudanças que foram feitas, não é? Estruturais e necessárias. Para as pessoas que estão nos acompanhando também, quando falamos aqui da reforma administrativa, da necessidade da contratação de pelo menos 2 mil servidores, nós precisamos oxigenar a máquina. A administração hoje possui no serviço público somente, por exemplo, 2 eletricistas, 2 pedreiros, não é? E por aí afora, várias categorias todas defasadas e a cidade explodindo em desenvolvimento. Então, não adianta nada nós crescermos e não termos condições de oferecer o serviço público com dignidade. Então, era fundamental que nós fizéssemos essas mudanças, né? E a Câmara, com o diálogo, nesse momento, nesse ano de 2021, por exemplo, contribuiu decisivamente também, não só nas votações, não só na interlocução, mas com a administração também aqui, responsável, séria,
a devolução de duodécimos. Sim. Fizemos a devolução de um milhão. Para a secretária Vânia Lombardi, que cumprimento a ela e toda a sua equipe, todas as nossas assistentes sociais, psicólogas, enfim, toda a Secretaria da Assistência, para ajudarmos nesse trabalho do fornecimento de cestas básicas para fazer o enfrentamento desse momento difícil que nós atravessamos esse ano. Não é? Como hoje tivemos a parte da manhã lá na Secretaria do Meio Ambiente e da Limpeza Pública, Mecenas, e fizemos uma devolução do duodécimo de 2.358.000, se não me falha a memória, nos valores aqui. Mas foi mais de 2.300.000. Com mais 1 milhão, 3 milhões, mais de 3.300.000 que nós devolvemos. Esses 2 milhões vai ser adquirido uma máquina trituradora, vai triturar concreto, ferro, madeira, tudo que tiver de produção de lixo na nossa cidade, uma máquina italiana, não é, que vai ser feito um processo licitatório, e será a único município do estado de São Paulo que terá uma máquina como essa. Olha. Será fundamental para que os caçambeiros tenham uma agilidade maior, tenham uma qualidade de serviço melhor e para a nossa cidade fundamental. Estradas rurais, qualquer problema que nós tivermos na nossa cidade. Isso foi fruto dessa interlocução, desse diálogo com os secretários, como temos esse diálogo aqui com o secretário Damasceno e todos os secretários. Eu quero agradecer esse trabalho de ativismo que nós tivemos, a Câmara teve, com todos os secretários que foram fundamentais para que a gente pudesse contribuir e ajudar a administração e ajudar a cidade. Porque quando um vereador faz uma reivindicação, solicita, faz um pedido, esse pedido vem por parte da comunidade, da população. E com isso nós estamos ajudando a administração também. Uhum. Quando nós levamos um problema, nós estamos ajudando a administração, não é? Quando nos posicionamos, a posição da gente, a nossa posição, fazemos aos secretários, fazemos ao prefeito, sempre de forma respeitosa, respeitando os poderes, mas tendo essa liberdade de apontar as dificuldades. Sim. E quando é necessário fazer uma crítica, fazemos a quem seria o interessado. Não adianta jogar para a torcida, ir na tribuna da Câmara, jogar para a torcida, fazer discurso fácil, como eu vejo alguns aí, né? E algumas vozes roucas da cidade que não entenderam ainda o trabalho que se fez ao longo desse ano e dos últimos 4 anos. Foi uma produção de trabalho muito importante para a cidade. Muitas conquistas são imensuráveis para o nosso município. Então, a população de Marília pode ter certeza. Aqui tem uma Câmara responsável, corajosa, que não se furtará a enfrentar os desafios e ajudar o desenvolvimento, como acabou de dizer aqui o prefeito Daniel Alonso, um desenvolvimento sustentável. A Câmara cumprirá o seu papel. Nós temos responsabilidade e temos coragem. E quero aqui já também agradecer o presidente Adriano Luiz Martins, meu irmão, meu amigo, agradecer o secretário Wilson Damasceno, todos aqui os integrantes da secretaria que estão aqui também, a você, Mecenas, saiba que a TV Câmara um veículo de comunicação que tem que estar próximo das necessidades da nossa comunidade. E temos grades aqui, esse estúdio aqui foi montado justamente para que a gente tenha mais possibilidade de trazermos as informações com muito mais rapidez. Eu acredito muito nessa equipe de servidores aqui da TV Câmara. Sei que nós teremos novas grades aí para o ano de 2022 e novas perspectivas de levarmos mais informações para a nossa cidade e auxiliarmos todos os pedidos que vierem de todas as secretarias e dos vereadores. É esse o trabalho. Agradecer você por essa disposição e desejar à população da nossa cidade um Santo Natal, um Natal abençoado, que Deus, na sua infinita bondade, proteja, abençoe a família de todos. E 2022, um ano de muito sucesso, de muitas vitórias, de muitas conquistas. E nós teremos, viu, presidente Adriano,
teremos um ano de muitas vitórias, eu não tenho dúvida. Enquanto também o Brasil sofre aí com números na economia, no emprego, em atendimentos em diversas áreas da nossa cidade, se desponta em relação a outros municípios de forma grandiosa, não é? De forma grandiosa. Geração de emprego, de atendimentos, enfim, se nós fôssemos aqui destacar tudo de bom que está acontecendo na cidade, e eu sei que existem coisas também difíceis, né? Por exemplo, nós estamos conversando aqui, deve estar acontecendo coisas boas na cidade e deve estar acontecendo algum problema. Mas as ações que estão sendo feitas, nós ficaríamos aqui exaltando a elas o dia todo, como também disse o presidente Adriano. Não é? Problemas existem todos os dias. Da hora que nós acordamos até agora, deve ter surgido muitos problemas. Mas também encontramos muitas soluções. Mas, infelizmente, tem as pessoas que querem, entendeu? Jogar para a torcida. Só falam coisas ruins. Nós temos que falar as coisas difíceis que estão acontecendo. Claro que tem que falar com olho no olho, com transparência, com clareza. Nada de enganar quem quer que seja. Falar a verdade. Nós temos que falar a verdade. Em todos os aspectos. No momento difícil e nos momentos que são bons também. É, não é só... Tem gente que só fala coisa ruim. Só coisa ruim. Só coisa ruim. Eu sou defensor da minha cidade. Eu não gostaria que por exemplo, na minha casa... alguém saísse falando mal da minha casa, não é? E eu, como marilhense, amo a minha cidade, não gostaria, não gosto quando alguém fica falando mal da minha cidade. Cidade que nós amamos, que vivemos aqui, aqui estão, foram criados os meus filhos, a minha família, meus amigos. Eu não gosto que falem mal da nossa cidade. Quando a gente tiver alguma coisa a fazer, falar olho no olho, não é? Vai lá e aponta o problema. Agora ficar com as críticas aí, levianas, improcedentes, só para, sabe, denegrir. Não, vamos exaltar a nossa cidade, essa cidade maravilhosa. Verdade, verdade. Adriano, suas palavras finais. Bom, primeiro, mais uma vez, agradecer, né, na pessoa do secretário, Wilson Damasceno, agradecer toda a equipe, toda a parceria de vocês com a Associação Comercial e da Inovação de Marília, que é assim... que assim passará a ser identificada daqui a alguns dias, que a gente ir emprestando essa, já comunicando esse ajuste, essa modernização no nome da Associação Comercial e de Inovação de Marília, para que seja uma porta de entrada para todas as demandas, para aquilo que eu quero deixar um convite a todos que nos assistem. Nós acreditamos que as pessoas buscam dignidade, através do trabalho, oportunidade de produzir, oportunidade de buscar a sustentabilidade, o sustento da sua família. E essa entidade que trabalha pelo desenvolvimento da cidade tem por obrigação fomentar, apoiar, criar condições, ações que favoreçam isso. E uma delas é esse ambiente de inovação que a entidade criou recentemente. E não é só pela parte estrutural, ao qual eu não me canso de convidar todas as pessoas a irem lá conhecer, para ter interação com inteligência artificial, mas para conhecer agora o ambiente de inovação composto de aceleradoras de startup, incubadoras e instituto de pesquisa, que já começa com mais de 17 mil alunos conectados. Uau. Em parceria com a Unimar, tanto presencial como EAD. Os 100 polos EADs já fazem parte desse ambiente de inovação. Para que isso? No final das contas, o que vai mudar na minha vida aqui em Marília? Pode mudar muita coisa. Uhum. Por quê? Você pode ter um negócio, uma prestação de serviço pequena, média ou enorme. Você passará a ter mais um agente, passa a ter mais um agente na cidade, onde você pode levar suas demandas, ou seja, seus problemas ou suas ideias de solução para problemas, e juntos desenvolvermos algo que possa ser inovador, seja para o seu pequeno negócio, inovador para a sociedade. Então, esse ambiente de inovação é o qual eu quero deixar aqui o convite para que as pessoas
e agradeço mais uma vez o espaço que vocês nos cedem para poder difundir algumas ações que só fazem sentido, né, Marco, se a comunidade se envolver. Tudo aquilo que o Legislativo faz só tem sentido se for para impactar a sociedade. Uhum. E eu também não me canso de dizer, a sociedade que a gente ama de verdade. Sim. Não de discurso, de verdade mesmo, de ação. E a Associação Comercial, nos seus 87 anos, ela sempre teve essa responsabilidade, no seu DNA, de trabalhar em prol do desenvolvimento da cidade. Agora é o momento de trabalhar pela inovação. E daqui a alguns dias, inclusive, isso é tão... O projeto em si, Marco, ficou tão consistente que a gente submeteu ele à análise do ministro de Tecnologia e Inovação do Brasil, o astronauta Marcos Pontes. Ele validou de tal forma que ele virá aqui para ser o patrono desse ambiente de inovação. Maravilha. Então, em breve, em alguns dias, nós receberemos a ilustre visita do nosso ministro de Tecnologia do Brasil, vindo a Marília, para validar o seu patrono desse ambiente de inovação. Então, com isso eu digo, estamos no caminho de ações que possam colaborar cada vez mais com o desenvolvimento da cidade e, por fim, na geração de emprego e de renda. E um ótimo Natal, um maravilhoso Natal, que a gente consiga, a cada ano, ser mais harmônico e com mais saúde. Claro, claro. Eu queria chamar sua atenção. Semana que vem, nós vamos ter o nosso último programa do ano. E esse programa vai trazer exatamente o que foi a celebração do Dia Internacional dos Direitos Humanos. A nossa secretaria, debaixo da liderança do nosso secretário, Dr. Wilson Damasceno, realizou um grande mutirão, primeiro mutirão de direitos humanos. Mais de 500 pessoas passaram pela nossa secretaria. E nós temos depoimentos, imagens para mostrar para você. E isso vai acontecer na próxima semana, no nosso último programa do ano. Depois nós vamos entrar em recesso durante o mês de janeiro e na primeira semana de fevereiro estaremos de volta. Então, coloque aí na sua agenda, nós queremos estar com você. Um Natal abençoadíssimo para você. Reúna a sua família, celebre o nascimento de Jesus e celebre a unidade e a comunhão entre os amigos. Que Deus te abençoe grandemente, em nome do Senhor Jesus. E muito obrigado a todos os nossos parceiros que nos ajudaram a chegar até aqui. Feliz Natal!